Estamos a fazer este trabalho no âmbito do projeto Eureka, na captação de cozinha ritual europeia. O nosso prato é um prato de feijoada do Carnaval. Do que é que trata religiosamente então este espaço? O Carnaval é um momento que antecede os 40 dias antes da Páscoa. E se calhar falarmos das duas palavras que tratam este tempo. Carnaval quererá dizer então carnes vale, o adeus à carne, que fala deste período que antecede a Quaresma, que se calhar fala também do período dos 40 dias do deserto, tanto de Cristo como do Moisés no deserto também, e até mesmo o Ramadão do Islão. Portanto, este período pré as colheitas, os períodos das colheitas. O que se chama também o intrudo ou introido, esta entrada, não só na Quaresma, mas sim também a entrada da primavera. Então, o intrudo, esta entrada também na primavera, que nos chama a um ritual, se calhar, mais antigo e mais telúrico também. Esta coisa que se vê, já nem tanto aqui em Portugal, mas sim da utilização das máscaras e a coisa também comercial, que também se vê, por exemplo, num ritual de carnaval que, se calhar, vem daqui e passa para o Brasil, essa parte do vestir mais comercial do que propriamente do pagão que mataria este ano antigo, estes diabretes que andavam por aí e tinham que ser separados do resto da comunidade antes de entrar então neste período de Quaresma. Estamos aqui na casa de Quintã, uma casa de 1742, que sempre pertenceu à família Vasconcelos e Sousa Cirne, para relembrar uma tradição ritual duriense, que é o Carnaval. Carnaval que era o aproveitamento das carnes aqui nesta região, em que o porco era a base da alimentação da população local. Era um aproveitamento de todas as partes do animal e que o expoente, aliás, que tem este aproveitamento, está na feijoada como prato ritual, que ainda hoje se mantém aqui no Douro, nomeadamente Marca Naveses, em Lamego e outras regiões até Foscoa. É um prato que, de facto, é alimentício, que se fazia 40 dias antes da Quaresma, portanto, da Páscoa em si, e que, portanto, continua ainda hoje a manter-se vivo e é uma tradição que queremos que não se perca no tempo, mas que continue viva e que continue a dar o prazer do paladar e do bom palato a todos aqueles que a degustem. Thank you.
Para a nossa feijoada ritual, temos que previamente preparar as carnes, ou antes disso, pôr de molho o feijão. Aqui temos o feijão em cru, aqui em cru, mas de molho, já em água. Temos as várias carnes aqui, que são tudo o que tínhamos do porco, dos aproveitamentos da carne de porco e dos enchidos, que era o que havia que era o tradicional da época. E para a feijoada temos que cozer o feijão e depois para fazer um refogado com cebola e azeite e com tomate e cenoura. Pomos as carnes a cozer com vários temperos, alho, pimenta, colorau, sal. Vamos colocando as carnes à medida que elas vão sendo necessárias para cozer e vamos retirando à medida que estão cozidas. No final, juntamos novamente tudo com o feijão já cozido e retificamos os temperos. Vamos colocar o feijão a cozer. Prepara as carnes. Começamos pelo refogado. Juntamos os enchidos. E mistura. Juntamos as carnes. E deixamos cozinhar. Podemos aproveitar um pouco do caldo do feijão. Vejamos o arroz. Começamos com o refogado também. Juntando o arroz. Deixar banhado no azeite. E temperar. Juntar a água. Esperar ferver e deixar cozinhar. Quando tudo estiver pronto, retire o lume. Passamos à apresentação do prato.
pouco de arroz, um pouco de feijão e carne. E assim temos a nossa feijoada de carnaval empratada. Thank you.